É um Deus que fala. Glória a Deus. João capítulo 6, versículo 53. Vamos fazer essa leitura bíblica para a ceia do Senhor. Diz assim a palavra de Deus: Jesus, pois, lhe disse: na verdade vos digo, que se não comerdes a carne do Filho do Homem e não beberdes o seu sangue, não tereis vida em vós mesmos. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue tem a vida eterna, e eu o ressuscitarei no último dia. Porque a minha carne verdadeiramente é comida, e o meu sangue verdadeiramente é bebida. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue permanece em mim, e eu permaneço nele. Glória a Deus. Agora nós vamos participar do corpo e do sangue do Senhor. Quem não vai participar, tome assento e permaneça de pé. Quem vai participar? Glória a Deus. O Senhor pegou o pão e o cálice e deu graças. Vamos orar primeiro pelo pão, depois pelo cálice. Aleluia. Querido e amado Deus, aqui está, Senhor, esse pão que representa a tua carne, Senhor, que foi rasgada naquela cruz, Pai. Deus, nós queremos fazer uma nova aliança nesta noite contigo, Senhor, através do teu corpo e do teu sangue. E abençoamos este pão em nome de Jesus. Amém, Jesus. Graças a Deus. E havendo o Senhor dado graças, ele partiu. E disse: esse é o meu corpo que é partido por vós. Fazei isso em memória de mim. Aleluia.